Agora o sorteio é do DVD da Zoo TV. Vamos ver quem é o sortudo ou a sortuda. O DVD tá rolando aí na TV. The Grammy goes to Kings of Leon. Brincadeira. Vamos ver, vamos ver. Thiago. Thiago, boss da Comum. Parabéns, Thiago. Levou o DVD da Zoo TV.